Boa noite, pessoal. Tô aqui mais o Miguel e João Vamos Vitor, começar a acender a fogueirinha aqui, ó. de São Pedro. Fogueirinha de São Pedro. Agora estiou, tava querendo chover, mas estiou, ó, pra nós acender. Vamos acender agora. Começando a botar fogo. Um pouquinho de gás. Tá aqui um pouquinho de gás. Que é pra ela acender. Liga, Tá bom, menino? liga o farol. Não, tem que ter cuidado. Não pega ligeiro não. Isso é que nem água. Tá gás ruim, viu? Bota Bota essa Pega um sacola, ó. pouquinho de Essa coisa. sacola. Não desce Pega não, melhor papel higiênico. pega lá, seu botinho. Bota. É o quê? Papel higiênico. Pega aí. Deixa, seu baixinho, aqui vai dar certo. Já tá. Deixa Ó, que vai dar certo. aqui tá. Botou uma Se não der, sacola, nós tá pega. começando a acender aqui a fogueirinha. Fogueirinha de São Pedro. Fogueirinha de São Pedro. Acende e não tenho medo. Pega a fogueirinha que eu quero ver no fogo. Não Mesmo, solta que é pra fogueira. não assar carne nesse tanto também. Daqui Vida boa é no sertão, acender a fogueira para comer carne com feijão, olha. Manda aí um abraço, Miguel, pro Damião Sertanejo, que ele tá dando uma forcinha aí, mais uma força a nós no Damião. nosso canal. Mais força vai ter quando ele vir pra cá também, que é pra nós. Venha, Damião, quando meu irmão Fazer. chegar, venha pra aqui, Que é pra pra nós nós fazer um churrasco. fazer Aqui a um fogueira tá churrasco, danada. fazer vídeo aqui mais ele. Obrigado, Damião, e obrigado às pessoas que veio do canal Damião Sertanejo e tá ajudando a gente aqui no canal Vida Boa no Sertão. E quem vê pode fazer botar mais um joinha para cada vez mais. Se Deus Daqui um quiser. pouquinho nós mostramos mais aqui nossos vídeos. Miguel? Olha aí, pessoal, Olha, Miguel. só uma carninha aqui agora. E aí, Miguel, tá quente no pé da fogueira? Tá meio quente a Olha aqui a fogueira. carninha. A carninha para nós comemorar nossa fogueirinha. É, a fogueira tá aí, queimando. Miguel enrolou a mão com um pano porque tá muito Que quente. tá quente. Eu gosto dessa carne na fogueira, assim. Hoje não tem milho não. Aquele dia tinha milho, hoje não tem não. Era claro. Só uma carninha que é pra... Depois o João Vitor vai soltar ali umas bombinhas. Depois nós rapiça. Vai lá, João Vitor, pegar as bombas pra Pega soltar aí, as Laila, por bombinhas. Bombinha Né, pra Miguel? animar. Vida boa no sertão. Vida boa no sertão. Com a fogueira acesa. Com a fogueira acesa. E assando. E assando carne. Soltando bomba. Traga pra cá a bolsa. Só tá aqui na mesa. Olha lá aquele foguetinho. Ah, os meninos compraram aqui. Traz aí pra abraça. ver. Mostra aqui, João Vitor, foi que tu comprou. Nutrição Mostra que aqui, você João quer. Vitor. Mostra aqui. Já O tá João moeda, Vitor comprou aqui. Comprou aqui Uns foguetes que foguetinhos. sobem. Ó, aqui, ó. E Cadê o comprei foguete que desce? Uns E foguetinhos. umas bombinhas. E umas bombinhas e vai buscar. Vai lá, Vai buscar. buscar o Ó, verão eu quero fazer pra assim. ver. Aí triscou aqui, ele já. Aí ele já, deixa já vai já. soltar ali um Aí vem, bota a ponta foguete. dele ali. Eu ia pegar um menor. Ó, e tem isso aqui, pessoal, que nós nunca viu não, Já mas é um bota lá e já vulcão. fica longe. Desse tamanho aqui ainda não tinha visto. Olha, vai a soltar cara ele pega nesse bomba, instante. Tem que olhar na bomba. E o Miguel ali tá queimando a carne. Tô não, tô assando. Olha lá, vai buscar um prato. Tô assando. E queimando. Olha ali o foguete. Eita, bicho doido. Joga essa perto pra lá, João. Com a bomba? Deu não. Não, foi o foguetinho. O João Vitor vai soltar. Não dá não pra ver. É? Dá não pra ver. Dá não. Dá não. O Miguel tá aqui ainda, o João Vitor tá ali com a bomba. Oi. Faltando uma bomba.
Aqui outro foguete. Vamos ver se você acompanha mesmo, para ver em cima quando ele estiver fazendo aquelas coisas. Só é focando, né? Acompanhou. Esse é. Um é pocando e o outro é. Quer que eu solte o de brilhante? Dá. Um de brilhante. Trajado para tirar essas aqui. Tá Ó, começando aqui, a já sair uma mostra aqui carninha de pertinho. assada. Bota Chega aqui lá. de pertinho. Uma carninha assadinha, olha. Gente, recheadinha, olha. Bem Recheada de assadinha. carne. Bem assadinha. E uma costelinha, olha. Costelinha de porco. Com carne, viu? Não é só costela não, ó. Com carne. Não é só o osso não, né? Não, é o quê? Essa aqui. Olha. Mais outra costelinha. Outra costela. Eu só quero esse de baixo. É o prato. Não, pai. A carne tá em cima. Deixa ainda passando mais. Essa massa. Ó, pessoal, nós comemos nesse instante com farofa. Vai lá, João, solta. Mais outro. Vamos lá ver. Mostrou. Não sei se... Eita, a carne queimando. Tá filmando. Tá queimando ali a carne. Mas aqui já tem a carninha já no jeito. Tá no jeito do Valdomirinho, ó. Ó, Miguel, chama aí, Miguel, o Valdomiro, pra vir comer uma carninha mais nós. Vai que ele vem agora. Vai. Ó, Valdomiro, vem pra nós assar uma carninha, olha, na fogueira, olha. Ó, comer uma carninha assada. Era já pra tá nós ali ter no avisado cedo pra ele ver se ele vinha, olha, pra nós assar uma carninha, né? jeito. Aí vamos mandar um abraço pro Valdomiro, pra Um Janaína. abraço pro Valdomiro, pode assistir o Valdomiro mesmo, ó. É, O vídeo pode assistir mesmo. Deixa seu joinha, né, Deixe Miguel? seu joinha e pode. E comente aí nos nossos vídeos. É, o Marcelo também, ó, que não veio, pode assistir, o mas dia. mas nós vamos marcar o dia dele vir para o churrasco, para nós É, sim. tudo aí. O Damião também, pode vir para o churrasco quando se chegar e nós convidamos esse pessoal mais próximo, nós vamos convidar uns para nós comer o churrasco. Aí vamos, quando se subir, Fazer a aí festa. nós faz a festa. E eu vou soltar mais bomba. Aí nós vamos fazer a festa aqui no grau mesmo. Ó aqui, pessoal, uma farofinha, só os de casa mesmo. Carninha. Só nós aqui, ó. Miguel, Laila, João Vitor e papai. Não é, papai? Vida boa no sertão. Ó aqui. No meio, ó, aí um forrozinho, ó. Ó, pessoal, agora nós vamos soltar esse coisa aqui, que é um vulcão. Vamos ver como é que fica. Vai lá, Miguel. Bota ali no canto bem plano. Bota aí, Miguel. Bota aí mesmo, Miguel, pra ficar no claro. Aqui. Meio mais pra aqui, que é melhor filmar. Isso é só faísca, eu acho, né? Tá lá, pessoal. Agora vamos ver aqui, João Vitor tá acendendo. Vamos ver como é. Tá de pé. Mais pra trás. É não. Ele pode soltar aqueles É não. Tá muito. Mudando de cor. Papai, me diga como vai, mamãe querida. Vamos terminar por aqui, pessoal, o vídeo. Vida boa no sertão, deixe seu joinha. Estamos no Fiquem todos forró. com Deus. E todos Vamos se terminar inscreva. assim. Vamos terminar no forró.
também se apaixona.